pessoal, aqui é o Gabriel da Nova Futura Investimentos. Eu vim lembrar vocês que estamos aqui para ajudá-los a investir e ter a melhor performance nos seus trades. A Nova Futura é parceira do Shake Trades nessa jornada. Aqui você vai encontrar um ótimo atendimento, estabilidade em suas plataformas e os melhores investimentos. Sabe por quê? Aqui é Shake Trades e Nova Futura. Aqui você passa mal. Fala pessoal, sou o Shake e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no Futuros aqui, no mini índice no dólar. Se você não é inscrito no canal, peço que já parei e se inscreva no canal para você conseguir assistir os vídeos que estão é, disponíveis numa playlist que eu deixo aqui na descrição do vídeo. É, para os iniciantes, para as pessoas que querem, então entrando aí no canal e assistirem e, e começarem a, a entender um pouquinho mais aí sobre a movimentação do preço. É, não usamos indicadores, não usamos análise técnica tradicional aí, tá e nenhum tipo de indicador a gente usa só algumas linhas aí a parte matemática da coisa e, e as métricas aí para a gente estar tá operando as métricas próprias aí que, que acabam acabam coincidindo aí com os pontos de confirmação legal aí para a gente estudar e e a gente está usando, usando de parâmetro durante as operações tá facilita bastante na tomada de decisão e ajuda bastante a gente a a todo dia conseguir rentabilizar um pouco não é um método lucrativo ele é simples mas tem que aprender tem que estudar tem que assistir esses vídeos aí tá Eu deixo disponibilizado também para vocês no rotina do trader ali é, todos os dias ali experiências de, no, de todos os dias nossas agora a gente vai começar um outro rotina do trader aí com, com experiências aí para resultados de média de 500 reais a dia então vou exclusivamente vamos manter assim nessa o que precisa fazer para a gente chegar nos resultados desses aí então vai ser bem legal aí tá podendo compartilhar com vocês aí essa essa parte aí do rotina aí tá bom é se você precisa de corretora e tudo mais tá tudo na descrição do vídeo tudo que você precisar as pessoas estão perguntando muito de corretoras né então a gente tipo a gente tem é, usa nova futura né porque a gente tem ali um acesso fácil ali de atendimento exclusivo então eles atendem bem a galera eles na verdade você nem lembra que você tem corretora quando você tá com umas corretoras boas né então você abre lá, você consegue acompanhar legal no site, você se acostuma fácil com a corretora. Você tem atendimento legal com eles, tá? Então é, é bem legal aí estar tá, com uma corretora boa. É só entra www.novafutura.com.br. É bem fácil ali. Forex também, tem acesso aí as pessoas aí para abrir conta tem pessoas em português, tem pessoas na Suíça, nos Estados Unidos, você consegue abrir conta e também operar tranquilamente estudando se você já vai abrindo conta, já vai estudando tá? tô, a gente está falando muito dessa dessa crise que vem por aí então não quer alarmar muitas pessoas porque as pessoas já estão situação meio complicada muitas das pessoas e entrar na bolsa é para meio chateado por por estar numa situação ruim já é ruim entendeu então você tem que entrar livre assim cabeça livre para estudar para ir fazendo um dinheirinho ali para ir buscando a buscando que os seus objetivos aí na bolsa tá de forma inteligente sem, sem botar dinheiro fora tá e todos os dias aqui eu passo um estudo de projeções de, de movimentações tá? do que a gente espera uma expectativa de mercado não é nada assim você tem que fazer isso tem que fazer aquilo não é nada disso não é a gente nem quer saber para onde o mercado vai na verdade a gente não deve querer saber isso a gente tem que fazer uma projeção um estudo para a gente entender o que pode acontecer e o que a gente deveria tomar de, de atitude nesses pontos tá então todos os dias a gente vai fazendo isso aí para tentar tentar mostrar para as pessoas aqui que visualmente aqui você também pode tomar algumas decisões melhores. Tá? Lembrando que o mercado é, é, exige algumas alguns certos conhecimentos, você tem que entender bem ele. Tá? Num, é bom tentar simplificar, mas tem que entender a real do que é o mercado financeiro. Tá? A gente está lidando com dinheiro e as pessoas lidam com o dinheiro da pior forma possível. Deveriam lidar com mais responsabilidade. Eu tento lidar com, com o meu dinheiro com a, melhor, com a maior responsabilidade possível, tá? da melhor forma possível, porque é, aqui, quando você faz nosso dinheiro todos os dias, nosso di, diário ali, fazendo nossa grana, isso aí vai se acumulando. A, o cara que entra fica perdendo, perdendo, ele não para, ele, ele, ele se atrapalha durante o resto do ano, a vida pra frente, ele vai se atrapalhando todo. Você vai ganhando aos poucos, fazendo a coisa inteligente, vai administrando teu dinheiro, esse negócio aqui vira um negócio maravilhoso. Você vai investindo em outra coisa, você vai fazendo alguma outra coisa, tá? Você sabe que daqui vai ser o dinheiro. Só que para isso tem que aprender primeiro, pessoal, tem muita gente se aventurando num negócio que é extremamente responsável e legal, só que fazendo de qualquer jeito, tá? Vamos dar uma olhada aqui no no índice como foi hoje. Hoje foi bem interessante aqui, logo na abertura aqui, né? Ele já já veio buscar um fundão aqui. A gente conseguiu pegar essa venda, tá? Conseguiu pegar essa venda e na abertura aqui do, do mercado do Avista a gente pegou essa compra legal aqui, tá? O mercado não chegou na linha de tendência, tá? Deu um sinal para gente aqui e logo que ele passou aqui a gente já meteu uma compra com início e alvo definidos e novamente sinalizou a venda, deu o primeiro alvo parcial e a gente seguiu até bater nosso alvo ali, tá? Foi bem interessante esses pontos aqui. Aqui a galera já bateu metas aqui nesse ponto, logo nessa queda que já, já teve o pessoal batendo metas, 15, 20 minutos de mercado. E teve as pessoas que aproveitaram esse retorno. E depois a gente teve essa essa esse trade aqui esse trade aqui logo que ele começou aqui é um trade interessante tá a dificuldade está aqui ó a dificuldade desse trade está exatamente aqui ó nesse ponto de consolidação as pessoas às vezes é, pesam a mão aqui o preço volta se assustam sai da operação tá então isso aqui o stop dele é um pouco maior né então às vezes o stop você aceitar um stop um pouco maior aqui tomar esses stops um pouco maior te faz é, acertar ou errar Mas definir um, um padrão aqui Porque esse preço aqui ainda não está confirmado um, Uma tendência nem nada E você está entrando na operação E o mercado fica te tirando tá? Então é um ponto legal de fazer trade Só que exige aí um aceite de stop ou de ganhos E no caso quando ele define a tendência aqui Você faz um parcelzinho né? Faz o um parcelzinho ou espera Ou aguarda o preço acumular rompei e você entra com ele a gente entrou com ele e só foi sair no alvo final do movimento esse é o alvo final do movimento de alta da onda tá então ele deu essa onda total aqui esse era o alvo final então bateu o alvo final e novamente deu uma venda aí tá? a gente fez essa venda deu uma confirmação de bad boy deu o primeiro alvo e ele retornou tá isso já no fim do dia o que a gente tem aqui para amanhã aqui as possibilidades esse preço pode abrir aqui nesse ponto e vir buscar aqui abaixo, tá? E vim buscar abaixo esse ponto. Trabalhar aqui nessa região, ela tá? Pode fazer isso aqui. É uma dessas possibilidades é, que ele pode fazer. Ele pode abrir aqui, ó. Abrir aqui, testar aqui. Trabalhar aqui nessa região, aqui, ó. Ficar trabalhando nessa região. Voltar aqui nesse ponto, tá? Ficar trabalhando aqui de lado, tá? E, e não decidir nada. Ele pode romper aqui, ó, ultrapassando esse ponto aqui, ele pode continuar aqui, vir buscar esse fundo, tá? Se ele continuar aqui, a gente vem com ele, tá? Se ele continuar para baixo, a gente vem com ele. Então, a gente fica consolidado nessa região aqui, ó. Fica consolidado nessa região aqui, esperando um rompimento de alta ou esse teste para baixo aqui, tá? Tem que ver o que vai acontecer nesse, nesse meio, meio tempo aqui, se ele vai romper esse topo. Ou se ele vai acumular e ficar consolidado nessa região. Aí tá? a gente vai acompanhando com vocês em NAD para ver o que a gente vai vai observar nesses pontos aqui. Que é o ponto que vai definir tendência. né? Então, a partir daqui a gente define melhor o que vai fazer. Lembrando que você pode pegar um alvo curto, você pode pegar um trade maior, seguir uma tendência, é, fazer um pullback. Você pode, tem, tem várias estratégias, várias de estar tá operando aí tá não vou não vou ficar estabelecer um padrão aqui porque isso aqui é só um estudo generalizado do, do, do que a gente pode estar tá esperando para outro dia tá vamos dar uma olhada no, no dólar agora o dólar aqui seguiu aquela segundo nossos estudos, né, ele abriu aqui um pouco aqui, um pouco abaixo do, do ponto aqui que eu estava que eu querendo aqui, mas ele abriu, né? Abriu, ó, na verdade abriu aqui, veio buscar aquele ponto e ficou lateralizando. A gente mencionou que o preço ia ficar lateralizando o dia inteiro aqui, né, pro pessoal? Inclusive a gente marcou esses pontos aqui, tá? Que o preço ia trabalhar aqui nessa região aqui, tá? No estudo de ontem, podendo até vir às vezes nesse ponto, ou se ele rompesse esse ponto com força, né? E não voltasse mais desse ponto aqui, tá? E ele poderia buscar uma alta aqui, tá? Ele poderia vir aqui buscar uma alta, tá? Não aconteceu, né? Ele marcou uma força aqui e retornou para para consolidação e voltou para pro acúmulo aqui, ficando consolidado, tá? O que que é o que a gente pode ter aqui? Aqui o pessoal bateu meta, tá? Fácil de bater meta aqui. A gente pegou uma compra legal aqui, já bateu a meta aqui no 38,47. Primeiro alvo 38, depois deu no 47 lá, bateu as metas ali. Já a galera no primeiros 15 minutos aqui já tava com, com metas no bolso aí, né, Na, no EAD. Depois o mercado ficou de lado aqui, a gente foi fazendo um trade em outro, mas. Tá, fez essa venda também, mas. É, logo no começo aqui, essa venda aqui já deu. Deu pra. Essa venda aqui, ó, também já deu pra bater as metas e resolveu. O, o nosso dinheiro do dia aí tá aqui no meio fica difícil o pessoal faz muita besteira hein? a gente tenta é, mostrar assim a o ponto de scalp mas quase não deixa o iniciante entrar nesses pontos aqui para não perder dinheiro tá pessoal amanhã aqui o que eu posso ter aqui esse mercado esse mercado aqui ele pode é, mais uma vez voltar né se ele passar aqui tudo bem a gente segue a tendência tá se ele passar aqui, a gente segue a tendência, tranquilo, né? Ele volta tal, pode seguir a tendência, tá? Se ele ultrapassar aqui o 90 aqui, beleza? A gente vem buscar o fundo aqui. Se ele não, não passar aqui, ele pode vir mais uma vez testando aqui. Mais uma vez testando e voltando na consolidação. E a gente vem com ele, tá? Lateralizando. Lembrando que ele pode lateralizar duas vezes, voltar para a consolidação aqui. Tá? Uma, uma das possibilidades. A segunda possibilidade é ele abrir aqui, trabalhar nessa região aqui, ó, trabalha nessa região aqui, tá aí. E, e pode ganhar uma alta aqui, né? Pode ganhar uma alta buscando ele para cima que esse ponto, tá? Mas fica um bom tempo é, ou nessa nessa movimentação curta, ou fazendo movimentos um pouco maiores aqui, tá? Fazendo movimentos aqui um pouco maiores aqui, vindo mais nesse fundo, tal, testando aqui nesse ponto e depois buscando um movimento é, de alta, que talvez de alta aqui. Se ele não romper esse fundo e vir mais uma vez corrigir nesse ponto aqui, tá? É difícil? É difícil, tal. é Para iniciante é muito difícil pensar isso aqui, tá? Parece que é um zigue-zague louco, parece que é chute, né? mas a gente tem os pontos bem definidos, e se você acompanhar o dia e o outro dia, você vai começar a entender as coisas. Tá? Acompanhe, assista um dia, reassista o que a gente está fazendo aqui no outro dia, observa como foi o mercado, que você começa a entender alguma coisa, começa a pegar junto com os vídeos do EAD, tá? EAD nosso é wwwshake 3combr assistam todos os vídeos, antes de ir para o mercado com a gente ali, assistam, observem, é, aprendam a traçar essas linhas Aprenda a definir o seu trade, seu plano de trade e aí a coisa vai ficando melhor para vocês. Se ele romper esse ponto aqui, a gente tem alvos aqui, tá? Se ele romper esse ponto, a gente pode buscar alvos aqui. Só que nesse meio, meio tempo aqui, o preço anda de zigue-zague. É esse problema aqui, é o zigue-zague que ele faz que te tira de uma operação, tá? E é isso que é o, que a gente no dia a dia vai aprendendo a, a fazer entender que o mercado às vezes é difícil e. E é isso que atrapalha um pouco as pessoas. Tá bom, pessoal? Vamos aprendendo, vamos pegar o feeling da coisa. E é isso aí. Tamo junto. Abraço. Obrigado aí pelos likes. Obrigado aí. Tamo junto sempre. E até a próxima, pessoal. Valeu!